Olá pessoal, boa tarde a todos. Sejam bem-vindos aqui a essa nossa preparação para o exame da OAB, especificamente esse exame que terá lugar aqui no primeiro semestre de 2021. Nós já somos velhos conhecidos, né? Especialmente aí do direito civil, então coube a mim justamente abordar aqui com vocês algumas questões do direito civil, né, de maneira a fazermos uma espécie de revisão aqui dos nossos conhecimentos, né. Os senhores sabem muita coisa, já aprenderam muita coisa, precisam apenas relembrar e ter a calma, a tranquilidade, né, de estarem preparados para se submeter a este exame. Eu gostaria de abordar aqui alguns temas, né, de direito civil que eles são, de certa forma, recorrentes na cobrança da OAB e aqui eu me refiro especificamente à primeira fase mesmo, né? Tentando seguir um pouco a ordem do próprio código, a ordem, portanto, na qual vocês mesmos tomaram conhecimento desses institutos, né? Eu iniciaria aqui tratando da figura da emancipação, né? Então tem a ver com aquela matéria pessoas e bens, que é a matéria que é dada no primeiro período. Em relação à matéria de emancipação, a gente sabe que a emancipação vem disciplinada no Código Civil no artigo 5º, né? Eu vou ler aqui rapidamente o artigo 5º para nós. Ele diz assim: a menoridade cessa aos 18 anos completos, quando a pessoa fica habilitada à prática de todos os atos da vida civil. A menoridade cessa aos 18, então ela alcança a maioridade. E fica também, aí é outra coisa, habilitada aos atos da vida civil, ou seja, alcança a capacidade de fato ou capacidade de exercício, né? E aí vem o parágrafo único do artigo 5º e diz o seguinte: cessará para os menores a incapacidade. Ou seja, a maioridade, na regra geral, ela vem associada à capacidade. Mas há situações excepcionais, e aí para isso que a gente tem o parágrafo único, em que nós vamos ter menoridade, menos de 18 anos, e, não obstante, nós teremos capacidade, de fato, né? Quando? Aí vem lá, número 1, pela concessão dos pais, ou de um deles na falta do outro, mediante instrumento público, independentemente de homologação judicial, ou por sentença do juiz, ouvido o tutor, se o menor tiver 16 anos completos. 2. Pelo casamento. 3. Pelo exercício de emprego público efetivo. 4. Pela colação de grau em curso de ensino superior. 5. Pelo estabelecimento civil comercial ou pela existência de relação de emprego, desde que, em função deles, o menor com 16 anos completos tenha economia própria. Muito bem. E aí a gente tem que entender o seguinte, né? O tema aqui é emancipação, né? Então, a maioridade ela vem associada à capacidade, mas há casos excepcionais em que vai haver menoridade e ainda assim haverá capacidade. São as hipóteses de emancipação. Ótimo. Só que a emancipação, os casos do Código Civil, eles não são todos iguais. Eu tenho situações de emancipação, né, em que é necessário, por exemplo, que o menor ele tenha 16 anos completos. Eu tenho casos de emancipação em que não existe limite nenhum de idade. Tem casos de emancipação em que o juiz tem que se manifestar. Tem casos em que o juiz não tem que se manifestar. Tem casos em que tem que haver o instrumento público, independentemente da homologação judicial. Tem casos em que não precisa nada disso, né? Então, assim, o importante é você saber essa distinção, né? Você saber essas diferenças, né? Nem sempre o pai e a mãe têm que autorizar. Por exemplo,
Quando o código diz, né, que a capacidade é alcançada do menor, por exemplo, mediante o exercício de emprego público efetivo, né, que significa ele ter uma matrícula no serviço público e tomar posse, ele já tomar posse no serviço público sendo menor, se um caso desse ocorre, né, não há nenhuma necessidade da autorização do pai ou da mãe. Então, aqui não pode misturar, né? E justamente na última prova da OAB, a questão que versava sobre o tema de emancipação era uma questão que jogava exatamente com esses requisitos, né? Para confundir aí um pouquinho a gente. A questão dizia lá: Márcia, uma adolescente de 17 anos, sempre demonstrou maturidade muito superior à sua faixa etária. Seu maior objetivo profissional é tornar-se professora de história, por isso decidiu criar um canal com aulas que ela própria ministra, etc, etc, etc. O canal tornou-se um sucesso, atraindo multidões, despertando interesses, e etc, etc. Márcia está muito animada, ela quer custear a faculdade, e para facilitar as atividades da jovem, seus pais, plural, decidiram emancipá-la, o que permitirá que celebre negócios jurídicos com seus patrocinadores. Sobre a emancipação de Márcia, assinale a resposta correta, né? E aí, como ela tinha lá um canal e tudo, que fazia sucesso, né? Entre as opções aqui, o examinador joga com a questão se ela já estaria emancipada ou não e tudo. É claro que não, né? A gente viu, o Código Civil diz que o menor que desenvolve uma atividade econômica, ele está emancipado se ele tem economia própria. Ela não tinha economia própria. Na verdade, é que o canal dela não rendia dinheiro, né? Ela não estava conseguindo ter dinheiro ainda. Então, é um caso, aquele caso mais típico de todos de emancipação, né? Que é a emancipação concedida pelos pais. Então, isso aqui, a resposta certa dessa questão, que é a 39, a resposta certa é a letra C. E a letra C diz que a emancipação da Márcia deve necessariamente ser levada a registro no cartório competente do Registro Civil de Pessoas Naturais, né? É isso aí. Por quê? Porque aquela emancipação que é feita através de escritura, né, pelos pais, é o inciso 1º do artigo 5º. Né, o artigo 5º, inciso 1º, diz: pela concessão dos pais mediante instrumento público. E aí esse instrumento público ele é levado, num segundo momento depois de ser feito, ele é levado a registro no Registro de Pessoas Naturais. Né? Aliás, só uma observação, essa exigência de registrar no Registro de Pessoas Naturais era estar na Lei 6.015, né, que é a lei que trata justamente do sistema registral no Brasil, a lei que trata dos registros públicos. Né? Então, complementando aí as informações que vêm no Código Civil. Dando prosseguimento, né, então temos aqui uma primeira questão que envolve pessoas naturais, dando prosseguimento. Logo na sequência aparece aqui uma questão, que é a 35, que vai envolver o tema dos defeitos do negócio jurídico. Né? Esse tema, analisado por nós na faixa, no chamado Direito Civil 2, matéria que os alunos fazem comigo, Direito Civil 1, desculpe, que os alunos fazem comigo no segundo período. Né? E naquele segundo período a gente fica ali um período inteiro só estudando os fatos jurídicos e, de maneira mais detalhada, os negócios jurídicos. Né? Então, negócio jurídico é um mundo, né? Negócio jurídico é um mundo, envolve ali muitas questões. É um tipo de assunto que é recorrentemente cobrado na OAB é o tema dos defeitos do negócio. Esses defeitos do negócio, né, eles podem ser defeitos de vontade ou defeitos sociais, né? Os defeitos de vontade são casos nos quais o problema, o vício, né,
que inquina aquele negócio reside na psique dos contratantes, dos negociantes. Né? Então a gente tem como possibilidades desse vício de vontade, a gente tem o erro, o dolo, a coação, o estado de perigo e a lesão. E, por outro lado, né, os vícios sociais são casos nos quais o defeito, né, que inquina aquele ato, ele não tem nada a ver com a psique de quem está celebrando o contrato. O problema aqui, o defeito, ele é de repercussão que aquele contrato gera na sociedade. Então aí a gente tem dois casos, né, que são a fraude contra credores, que é um, e a simulação, que é o outro caso. A fraude contra credores, né, ela é um assunto que também se insere num contexto mais amplo, que é o contexto da disciplina da fraude no direito civil brasileiro, né, porque a fraude ela engloba não apenas a fraude contra credores, que é defeito do negócio, mas também a fraude à execução e a alienação de bem penhorado, que são concomitantemente com uma matéria do direito civil, são matérias também do direito processual civil, que tem a ver com o próprio processo. Tudo bem, eu começaria então dizendo o seguinte: a gente tem que pensar que os defeitos no negócio jurídico, né, eles são majoritariamente causas que levam o negócio a ser anulável. Né? Portanto, todos os vícios de vontade tornam o negócio anulável e a fraude contra credores também torna o negócio anulável. Né? Então, eu tenho uma única exceção aí entre esses vícios, que é a simulação, né? Porque a simulação torna o negócio nulo. E por aí também a gente já percebe que o legislador ele considerou as hipóteses de simulação como casos mais gravosos no contexto do ordenamento brasileiro, né? Porque a gente sabe que a nulidade ela é mais grave do que a anulabilidade. Muito bem. E aí, dentre esses vícios de vontade, né, um deles, para o qual eu quero chamar a atenção, que veio inclusive cobrado no último exame, mas também aparece em exames anteriores, é a figura da lesão. Né? A lesão, portanto, um defeito do negócio jurídico, né, ela vem disciplinada no artigo 157 do Código Civil. Né? Vamos abrir aí esse artigo rapidamente. 157. O artigo diz o seguinte: ocorre a lesão quando uma pessoa, sob premente necessidade ou por inexperiência, se obriga à prestação manifestamente desproporcional ao valor da prestação oposta. Bom, tá claro que eu tenho aqui duas possíveis causas para lesão, né? A premente necessidade, e aí qualquer necessidade poderia entrar, né? Desde que fosse premente, urgente, né? Então qualquer necessidade, e a inexperiência, ou seja, o agente ele não tem familiaridade com aquele tipo de contrato, ele não tem familiaridade com aquele tipo de negócio, né? Que ele, por alguma razão, acabou celebrando. Ótimo. Essas são as causas. O requisito para a existência da lesão, né, é um. Eu tenho um requisito, que é um requisito objetivo. Qual é o requisito? A desproporção entre as prestações. Alguém que está pagando muito mais do que aquele bem valia, ou o contrário, alguém recebendo muito menos do que o bem vale no mercado. E tanto num caso quanto no outro, isso se deve a duas causas possíveis. Ou é a premente necessidade, ou é
a inexperiência de um dos contratantes. Ótimo. Essa figura, né, a lesão, ela lembra, em muitos aspectos, um outro defeito do negócio, né, que no código é tratado no artigo imediatamente anterior ao artigo da lesão, que é o estado de perigo, né? E o estado de perigo, ele aparece, portanto, no artigo 156, que tem a seguinte redação. Configura-se o estado de perigo quando alguém, premido da necessidade de salvar-se ou alguém de sua família de dano grave, conhecido da outra parte, assume obrigação excessivamente onerosa. Bom, bastante parecido, né? Porque a causa aqui da celebração também é uma necessidade premente, né? Como observação, no caso do estado de perigo, essa necessidade premente, ela é a necessidade premente de salvar-se. Então, esse é um detalhe importante. Quer dizer, isso aqui envolve a vida, a saúde, né? Do agente ou de algum dos seus familiares. E, por conta dessa necessidade, a pessoa aceita uma obrigação excessivamente onerosa. Mas aqui, ao contrário da lesão, eu tenho aqui dois requisitos. Eu não tenho só um requisito objetivo, eu tenho também um requisito subjetivo, né? Que o código fala que essa necessidade de salvar-se, que é premente, ela era conhecida da outra parte, né? Ela era uma situação que a outra parte ela conhecia, ela sabia, né, dessa premente necessidade. E para além disso, né, eu tenho também aqui um requisito objetivo, que é a onerosidade excessiva para um dos lados. Então, se você parar e pensar, o estado de perigo, ele é muito parecido com a lesão, né? A diferença básica é que o estado de perigo, ele tem dois requisitos, um sub e um objetivo. O subjetivo é o dolo de aproveitamento, né? Alguém está se aproveitando que o outro tem a necessidade de salvar-se. E o objetivo, então o subjetivo é o aproveitamento, o objetivo vai ser aí a onerosidade excessiva. No caso do outro lado aqui, que é o caso da lesão, né, o requisito é só objetivo, é a desproporção das prestações, né? Portanto, a gente vê que a lesão é muito mais simples, né, de você configurar do que o estado de perigo. O estado de perigo, como ele demanda essa demonstração do dolo de aproveitamento, ele acaba que muito, na prática, é muito restrito aos profissionais de saúde, né, às clínicas que lidam com saúde, pessoas jurídicas e etc. Dessa área, né, que é a área de medicina e saúde. Bom, tudo bem. E justamente isso, por que eu estou falando disso e fazendo essa comparação dos requisitos do estado de perigo com os requisitos da lesão? Porque foi exatamente em cima disso, né, que a prova colocou aí a cobrança na questão 35 do exame do último concurso da OAB. Então, a questão número 35 da prova branca A, ela justamente versava sobre a lesão, né, e ela jogava com o conhecimento do candidato a respeito desses requisitos subjetivo-objetivo ou meramente objetivo, né? Então, a questão dizia o seguinte. João, único herdeiro de seu avô, Leonardo, recebeu com a abertura da sucessão deste último todos os seus bens, inclusive uma casa repleta de antiguidades. Necessitando de dinheiro para quitar suas dívidas, o João vai lá e aliena, né, uma pintura antiga que sempre estivera exposta na sala e tal, mas ele não sabia o valor, então ele vende por um valor módico. E ele vende para a primeira pessoa que encontrou. Semanas depois, João lê os jornais e descobre
que reapareceram no mercado de arte, uma pintura valiosíssima, etc, etc, etc. E, para sua surpresa, ele descobriu que essa pintura é a pintura que ele alienara, com um valor milhares de vezes menor do que o valor que ela valia. Aí, diante do fato narrado, ele pede para você marcar a opção correta. A opção correta dessa questão 35 seria a letra A. E a letra A diz o seguinte: o negócio jurídico de alienação da pintura, celebrado por João, está viciado por lesão e chegou a produzir efeitos regulares no momento de sua celebração. Bom, em primeiro lugar, tá certo mesmo, né? A figura aí é lesão, porque ele vendeu esse quadro por um valor ínfimo, módico, né? E ele vendeu pela inexperiência dele em lidar com esse campo, com esse universo, né? Que é o universo das antiguidades. Ele não conhecia isso. Ele recebeu as antiguidades por herança, né? Ele não conhecia isso. E aí ele vai vender e vende por um valor módico, porque ele ignorava que aquilo tivesse um valor maior. Logo, vejam, pela inexperiência do agente, ele se obrigou a uma proporção, a uma prestação que era desproporcional. Ele recebeu muito menos do que valia o que ele transferiu para a outra parte. Logo, está tipicamente enquadrado aqui com a figura da lesão, né? Mas tem essa pegadinha para confundir a gente, né? Que eles colocam assim, que viciado pela lesão e chegou a produzir efeitos. Ora, chegou a produzir efeitos? Claro que chegou a produzir efeitos, né? Eu comecei dizendo que os defeitos de negócio, eles tornavam o negócio anulável. E se o negócio é anulável, é porque ele produz efeitos regulares até que o juiz o anule. Né? Essa é a diferença básica entre a anulação e a declaração de nulidade, que é outra coisa completamente diferente. Né? Na nulidade, o negócio nunca produziu efeitos, mas na anulabilidade, sim. E é este o caso aqui que está sendo cobrado. Né? Então, de fato, a letra correta era a letra A. Só para a gente fazer aqui um pequeno esclarecimento, a questão ainda tentava despistar, tinha uma outra opção ali para marcar, que falava em erro, né? Como se ele tivesse incorrido em erro ao vender o bem por um valor muito menor. Vejam bem, gente, o erro, né? E aí especificamente seria um caso de erro, se fosse um caso de erro, seria um caso de erro sobre objeto, né? O erro sobre objeto, ele recai quando você vende uma coisa pensando que era outra. Por exemplo, ele vende uma pintura verdadeira pensando que era falsa. Não é a hipótese aqui. Aqui ele vende uma pintura X, que era uma pintura X. Só que ela valia 10, ele vendeu por 1. Porque ele não sabia que valia 10. Mas ele não pensava ser outro objeto, diferente do verdadeiro objeto. Então não é erro. Então não é erro. O problema aqui é que ele não tinha experiência naquela área que ele foi fazer o negócio. Tá bom? Ótimo. Eu queria ainda fazer comentário sobre duas questões, né? Nesse nosso primeiro encontro. Uma delas se refere ao direito das obrigações, que é a matéria que os senhores viram comigo também. Eles gostam muito de cobrar em obrigações a parte de extinção das obrigações, né? A gente sabe que a obrigação, ela pode ser extinta com ou sem pagamento, né? Então você tem diversas formas de acabar com uma obrigação, né? Dentre as possibilidades de terminar uma obrigação com pagamento, né, se inclui aí o pagamento feito pelo próprio devedor, que é óbvio, é o caso mais comum, né? Também o pagamento feito por terceiros. E esses terceiros, ao pagarem, né, eles podem ser terceiros interessados ou terceiros não interessados. É sempre importante lembrar, quando a gente fala no direito civil
em terceiro interessado e não interessado, esse interesse é um interesse jurídico, né? Isso significa dizer que o interessado é alguém que pode responder por aquele débito, por isso ele é interessado. Ele é interessado no cumprimento da obrigação porque, se não for cumprido, quem responde é ele. Né? Então, essa é a figura do terceiro interessado. Todos os demais terceiros, que podem igualmente vir a pagar uma obrigação, eles entram na categoria de terceiros não interessados. Né? Tudo bem, alguém pode me perguntar, professor, na prática, qual é basicamente a grande diferença, né, no efeito prático do pagamento feito por um terceiro interessado e por um terceiro não interessado? Vejam bem, qualquer terceiro que pague uma dívida de alguém, se esta dívida de fato era devida, né, qualquer terceiro que pague essa dívida, ele tem direito ao reembolso. Ele tem direito de regresso por parte do devedor do que ele pagou. Isso é certo. Volto a dizer, desde que a dívida de fato tivesse exigibilidade. Ótimo. Então, esse é o primeiro ponto. Segundo ponto. No caso, e aqui tá, até aí está igual, né? O terceiro interessado e o não interessado. Mas o interessado, para além dessa possibilidade evidente do regresso, né? Ou seja, do reembolso pelo que ele pagou, ele ainda tem um segundo direito, né? Que é o direito de vir a ocupar o mesmo lugar que o credor a quem ele pagou tinha aquela obrigação. Né? Ou seja, ele para além de poder cobrar aquilo que ele pagou, né, ele tem um segundo direito, né, que é o direito de ingressar na posição do antigo credor, né? E nós chamamos isto, no direito civil, nós chamamos isto de subsunção. Ele entra na posição do outro, né? Vejam aqui o que diz o artigo 304, vamos lá. Qualquer interessado na extinção da dívida pode pagá-la, qualquer interessado pode pagá-la, usando, se o credor se opuser dos meios conducentes, à exoneração do devedor. E no artigo 305, né, diz assim, o terceiro não interessado, que paga a dívida em seu nome próprio, tem direito a reembolsar-se do que pagar, mas não se subroga, né? Aqui é a questão da subrogação. Ele não se subroga, só quem se subroga é o terceiro interessado. O terceiro não interessado, ele não se subroga, né? Então, ele não entra na posição do credor. Mas ele tem direito de reembolso? Tem. Se a dívida era uma dívida, eu volto a dizer, exigível. Né? Exigível. Então, está aí a grande diferença. Né? E isso foi cobrado no último exame, na questão número 37. Né? Vamos rapidamente dar uma olhada aqui. A pergunta assim, Jacira mora em um apartamento alugado. A locação é garantida por seu pai, que é o fiador. Pai dela. Certa vez, Jacira conversa com a irmã, Laura. Reclama, chora as pitanguinhas dela lá, diz que está muito difícil, que não tem dinheiro para pagar o aluguel. A irmã da locatária, né, a irmã da Jacira, a Laura, ela então procura o locador. E ela se oferece para pagar. E ela paga
né? Ela paga no vencimento, ela paga em nome próprio o valor devido por Jacira, sem oposição de Jacira. E aí a prova dá, né, como opção aqui para você marcar, 37, a correta seria a letra B. A letra B diz o seguinte: Laura, como terceira não interessada, eu tenho que lembrar que ela não interessada, porque ela não poderia ser cobrada por essa dívida. O pai, que era fiador, seria até um terceiro interessado, né? Porque ele, como fiador, poderia responder. A irmã não, a irmã não responderia. Então a irmã é uma terceira e é não interessada. Então Laura, como terceira não interessada, tem apenas o direito de regressar, de entrar com regresso em face de Jacira. Perfeito, certíssimo, né? E corresponde totalmente aí ao teor do artigo 305 do Código Civil. Tá bom? É isso, pessoal. Desejo a vocês boa sorte e espero que a gente se encontre em breve aí na faixa. Tá? Obrigado.